Olá, pessoal do Papo de Craque. Meu nome é Jaqueline, convidada aqui de fato fazer entrevista com o nosso técnico do meu time, Baixa Grande. Mério, como é que é para você a satisfação de ter trazido a Baixa Grande para uma oitava de final de campeonato? Eu quero que você fale sobre o desempenho da equipe na fase de grupos. Para mim é muito orgulho, entendeu? De eu colocar o time nosso na Baixa Grande para chegar onde nós chegou, para mim foi muito orgulho. Nós perdemos 2 jogos seguidos, beleza, faz parte do jogo. Agora, para chegar aqui no gramado, que é uma coisa, entendeu? Como é que foi a preparação do time para pegar a Taboquinha, que é uma equipe muito forte, fez uma ótima fase de grupos? É aquela coisa, entendeu? A gente vai ver aqui dentro de campo aqui. Eu não posso revelar nada aqui, entendeu? É só dentro de campo para nós ver o que vai rolar dentro de campo e o trem aí. Houve preparação para o gramado? Vocês treinaram no gramado? Aqui no gramado não, mas nos lugares sim. Sobre os jogadores da Taboquinha, tem alguém especial que você preparou mais a equipe para ficar de olho e tudo mais? Igual a gente falei, entendeu? Quando rolar a bola, não sabe o que nós faz, entendeu? E sobre a pergunta lá do Léo do Frango, é o seguinte, né? Ele tem 11 jogadores no campo jogando, entendeu? Se ele jogar a bola, claro, como os atletas também vão jogar também, entendeu? Quando rolar a bola, não vai saber quem vai ganhar, quem perdeu o jogo. O time nosso está preparado para nós ganhar o jogo, entendeu? Logo no primeiro tempo, nós ganhar o jogo. Vamos esperar para ver o que vai acontecer. Né? E quando o juiz não apitar o jogo, nós estamos preparados. E sobre possível penalidade, vocês treinaram pênaltis? Já está tudo na cabeça, já tudo gravado já, quem vai bater pênalti, quem não bate. Está tudo gravado já, está tudo na cabeça já, o treino. Muito obrigado, Mério. Boa sorte para a minha Baixa Grande.